Boa noite a todos. Então, dando continuidade à nossa primeira jornada de cirurgia oncopediátrica, hoje nosso segundo dia. Meu nome é Daniele Linhares, eu sou presidente da Liga Acadêmica de Oncologia e Hematologia da Unigran Rio. Boa Júlia? noite, eu sou a Júlia, presidente da Liga de Cirurgia. E como a Dani falou, a gente está continuando aqui hoje. E a gente vai começar com o Fernando Lucena. Ele vai falar sobre o diagnóstico do retinoblastoma. Ele é professor de oftalmologia da PUC-Rio e Sociedade Brasileira de Oftalmologia. Pesquisador do CNPq. E membro da diretoria da Sociedade Brasileira de Oncologia Ocular e do Conselho Brasileiro de Oftalmologia. Pode iniciar a sua palestra, doutor Evandro. Muito obrigada. Agradeço muito o convite. A gente vai falar sobre, basicamente, retinoblastoma, sobre o diagnóstico de retinoblastoma. Então, novamente, é um prazer estar aqui. A gente vai focar, basicamente, nessa palestra sobre um pouquinho de introdução. A gente vai falar sobre a genética do retinoblastoma, um pedacinho, o diagnóstico diferencial, como que a gente fecha realmente o diagnóstico na oftalmologia, e um pedacinho do tratamento. O retinoblastoma é um tumor maligno de células primordiais da retina. Se entende que essas células se chamam retinoblastos. E pouco se sabe, na verdade, sobre essas células, na verdade, porque são células que vão maturar nos fotorreceptores. Ele é provocado por um defeito num gene chamado RB1, que causa um defeito, então, na transcrição desse gene para uma proteína chamada PRB. E essa proteína controla, na verdade, a divisão celular. Então, é um tumor da primeira infância, muito frequentemente crianças muito jovens, 1 ano, 2 anos de idade. A forma mais comum é a unilateral, mas ele pode ser bilateral, ele pode ter uma forma rara chamada infiltrativo difuso. E a maioria dos casos que a gente fecha o diagnóstico são basicamente intraoculares. Os tumores extraoculares, ou seja, já se desenvolveram dentro do olho, fizeram metástase para outro lugar, ou invasão da órbita, são tumores mais graves e mais complexos de tratar. Um pouquinho sobre RB1. RB1 foi o primeiro oncogênio que foi completamente sequenciado. Ele está presente no braço curto do cromossomo 13 e é um tumor, um gene de supressão tumoral. Ele tem 27 exons, é um gene relativamente grande, com 180 quilobases. O retinoblastoma, então, na verdade, o gene retinoblastoma, ele codifica uma fosfoproteína chamada PRB, que é necessária ao controle da divisão celular. Quando essa proteína está fosforilada, ela impede que a célula entre em divisão. Quando ela não está fosforilada, ela então a célula fica se dividindo, efetivamente, e aí provoca essa neoplasia. A gente estudou no INCA vários pacientes, a gente sequenciou, trabalhamos com sequenciamento e com MLPA de vários pacientes para diagnosticar, então a gente conseguiu diagnosticar, inclusive, algumas mutações que são exclusivas, exclusivas do Brasil. A gente tem algumas mutações que a gente descreveu. São trabalhos bastante interessantes. Eu acho que quem tiver interesse pode falar comigo e a gente pode conversar a respeito. Bom, isso aqui é um retinoblastoma, mostrando para vocês. Normalmente é um tumor inicialmente mais frequente em um olho só, ou seja, unilateral, mais ou menos 60% dos casos. Bilateral em 40% dos casos. Quando ele é bilateral, normalmente acontece em crianças mais jovens, até 1 ano de idade. Então, tumores retinoblastomas em crianças até 1 ano de idade, é necessário que a gente desconfie de lesão no outro olho. Normalmente, tumor bilateral, por conta da maturação desses retinoblastos, que acontece da parte central do olho, da retina, para a periferia, normalmente as lesões são na mácula e frequentemente essas lesões dão uma baixa visual importante nessas crianças que têm retinoblastoma bilateral. O tratamento do retinoblastoma é relativamente difícil. O diagnóstico diferencial do retinoblastoma, na verdade, na oftalmologia, o principal sinal
né, que a criança apresenta é a leucocoria, que é o sinal do brilho do olho do gato. É, numa fotografia de aniversário, a mãe nota, o pai nota, a tia, a avó notam que essa criança tem um brilho diferente no fundo do olho. Na verdade, o que a gente está vendo ali é um reflexo do flash no retinoblastoma, que é uma massa branca no fundo do olho. Então, a leucocoria está presente na maioria dos casos. É, estrabismo, que é a criança apresentar o olho torto, geralmente acontece nos retinoblastomas bilaterais, por conta da lesão macular. Como a lesão é na área central da visão, essa criança desenvolve uma dificuldade na fixação do olhar. Então, desenvolve estrabismo. É uma coisa mais comum em crianças que têm retinoblastoma unilateral. A proptose, que é o olho que fica empurrado para frente, vamos dizer assim, ele cresce um pouquinho, normalmente acontece nos retinoblastomas mais tardios, com diagnóstico mais tardio, acima de 2 anos de idade, e é comum nas doenças que estão mais evoluídas dentro do olho. E, ocasionalmente, esse retinoblastoma cresce tanto que provoca uma inflamação intraocular, que a gente vai chamar essa inflamação de síndrome celulite orbitária-like. Então, só repassando, o mais comum é a leucocoria, distante, 90% das crianças, o mais comum é a leucocoria. Estrabismo acontece nos bilaterais mais jovens, a proptose e a síndrome de celulite orbitária-like nas doenças mais avançadas. O diagnóstico diferencial, basicamente, passa por doenças oftalmológicas, né? A doença de Coats, uma vasculopatia retiniana, é a mais frequentemente diagnosticada erroneamente com retinoblastoma. Coats tem uma coisa diferente do retinoblastoma. Ela acontece mais em meninos, e o retinoblastoma não tem preferência por sexo. E, por ser uma vasculopatia, ela se desenvolve ao longo do tempo muito mais lentamente do que o retinoblastoma. Então, normalmente, a idade de apresentação da doença de Coats é em torno de 5, 6 anos. No Brasil, a gente ocasionalmente vê crianças tão, entre aspas, idosas com retinoblastoma. Normalmente, o retinoblastoma é uma doença que a gente diagnostica até os 2 anos de idade. O Coats tem várias apresentações, normalmente essa vasculopatia exudativa, e a massa branca e o descolamento da retina aparecem por conta dessa exudação. Ela provoca uma exudação muito grande intraocular, e aí a gente vê uma massa branca no fundo do olho. Na verdade, não tem massa nenhuma, é só um descolamento seroso da retina, mas que a gente, olhando o fundo do olho, a gente parece uma massa, pode dar leucocoria, então é um diagnóstico diferencial frequentemente complexo que a gente tem que fazer com a ultrassonografia. Se a gente vê uma massa no fundo do olho calcificado, o diagnóstico é retinoblastoma. Se a gente não vê massa nenhuma ou vê só exudação e descolamento seroso, o diagnóstico é doença de Coats. Vasculatura fetal persistente é uma doença do olho congênita do desenvolvimento do vítreo primário. Igual o retinoblastoma, ela também ocorre na primeira infância e muito frequentemente da leucocoria. Para mim, é a mais difícil de ser diagnosticada, de fazer o diagnóstico diferencial com retinoblastoma, porque dá descolamento tracional da retina, frequentemente ela pode calcificar, pode se apresentar como uma massa, então o diagnóstico é difícil. É interessante a gente observar que essas crianças, por terem um desenvolvimento ruim, alterado do vítreo primário e da retina, provocar esse descolamento da retina, essas crianças normalmente apresentam um olho menor, que a gente vai chamar de microftálmico. A doutora Carol Shields, que é uma médica da Filadélfia, que é a maior autoridade em retinoblastoma no mundo, ela observou num estudo que ela fez em 91 que 28% dos casos encaminhados para ela como retinoblastoma, na verdade, eram vasculatura fetal persistente. A toxocariase é uma doença infecciosa provocada pelo Toxocara canis, e a forma de panoveíte granulomatosa pode simular um retinoblastoma. A criança apresenta uma inflamação intraocular muito grande, essa inflamação é provocada pela presença do Toxocara canis, que pode ir para o sistema nervoso central, etc., mas no olho ela pode provocar essa inflamação importante. Normalmente as crianças maiores de 3, 4 anos de idade que apresentam toxocariase, mas a gente vê uma massa branca dentro do olho, isso pode confundir o diagnóstico diferencial. O exame clínico e o exame sorológico fazem um diagnóstico diferencial entre toxocariase e retinoblastoma. E, finalmente, a catarata congênita, que pode simular um retinoblastoma.
A gente viu uma massa branca, uma leucocoria, e aí se faz o diagnóstico de retinoblastoma erroneamente, na verdade não tem massa nenhuma, é só opacidade do cristalino. E aí o diagnóstico é feito basicamente com a oftalmoscopia indireta, que é um exame que o oftalmologista faz, e com ultrassonografia ocular. Interessante a gente observar que o teste do olhinho foi desenvolvido para diagnóstico de catarata congênita, que é aquele teste que a gente ilumina os dois olhos da criança com uma luz e observa que um olho tem reflexo vermelho e o outro olho pode não ter reflexo vermelho. Essa ausência do reflexo vermelho ou a leucocoria é frequente da gente observar em catarata congênita, que é muito mais comum do que retinoblastoma, não tem nem comparação. Ele tem diferentes formas de apresentação e, basicamente, pela ultrassonografia, como eu falei, a gente consegue fechar o diagnóstico. Mas, para a gente avaliar uma criança com retinoblastoma, na verdade, a gente tem que fazer uma avaliação oftalmológica completa. Essa criança tem que ser levada para o centro cirúrgico, ser examinada sob midríase, especialmente as mais jovens, por conta da possibilidade de um retinoblastoma bilateral. Lembra lá que a maioria dos retinoblastomas é unilateral, mas ele é unilateral nas crianças mais velhas, nas crianças mais novas é mais comum bilateral. Se a gente contar 100 retinoblastomas, 60 vão ser unilaterais em crianças com mais de um ano de idade ao diagnóstico, e 40 vão ser bilaterais com crianças com menos de um ano de idade, e a doença vai estar presente nos dois olhos. Quando ela está presente nos dois olhos, ela pode ser multifocal, ou seja, não ser uma massa só, vai ser várias massas, ou várias lesões, vários tumores estarem presentes. E aí a gente precisa de fazer um negócio chamado depressão escleral, que é para a gente localizar todos os tumores que essas crianças apresentam. Às vezes o tumor é muito avançado, e a gente vê então as tais das sementes vítreas, vê tumores em várias regiões diferentes, então é importante que a gente faça essa depressão escleral e uma ultrassonografia. Então, avaliar o olho contralateral é fundamental, 40% de novo, dos retinoblastomas são bilaterais. E aí a gente vai estadiar, vai fazer um estadiamento intraocular do tumor. Esse estadiamento é baseado numa classificação relativamente recente. A gente fala sobre ela mais um pouquinho depois. Essa criança vai passar por uma ressonância e... dependendo do que o oncopediatra disser, pode ser necessária a avaliação do líquor ou biópsia de medula óssea. Normalmente a gente reserva a avaliação de líquor e biópsia de medula óssea quando existe uma suspeita forte de que o retinoblastoma é extraocular, ou seja, já está invadindo o nervo óptico, já está no sistema nervoso central, outros órgãos, e tem invasão da órbita. O retinoblastoma é a doença, é um tumor que realmente exige uma parceria, exige multidisciplinaridade. A gente precisa de um oncopediatra o tempo todo, porque quem vai tratar isso, na verdade, é um oncopediatra, junto com o radiologista intervencionista, que vai falar depois de mim, Dr. Hugo. Então, a gente precisa de multidisciplinaridade. Todo mundo tem que se entender nessa orquestra para tratar essa doença. A gente fez um trabalho, na verdade, a doutora Clarissa, que trabalha no INCA hoje, na chefe de serviço, ela fez um trabalho e observou que dos retinoblastomas que a gente recebia no INCA, 85 pacientes, a grande maioria vinha estadiado como estadio E, que é o estadio mais avançado. Então, ele pode ser estadiado como A, B, C, D e E. E essa é uma classificação intraocular, que basicamente o oftalmologista é quem faz essa classificação. Os tumores classificados como A são tumores pequenos, menores do que 3 milímetros, localizados fora da mácula. Tumores classificados como B são tumores de mais de 3 milímetros ou localizados na mácula e com descolamento seroso da retina. Tumores classificados como C, eles já têm um negócio que a gente chama de sementes, que são pequenos pedaços do tumor que entram na cavidade vítrea, invadem a cavidade vítrea. Tumores D já tem um descolamento da retina subtotal e tumores E é o tumor que tem glaucoma neovascular ou que tem um comprometimento muito grande do olho. Então é muito frequente que a gente receba pacientes com pelo menos um dos olhos com tumor E. Como que a gente trata o retinoblastoma? O retinoblastoma intraocular, na verdade, a intenção da gente é diminuir o tamanho do tumor e aí poder fazer tratamentos locais menos lesivos
ou a gente tratar efetivamente com a quimioterapia intra-arterial ou quimioterapia intravítrea. O retinoblastoma extraocular tem um tratamento diferente, o que a gente vai precisar é tratar os tumores que estão em outras localizações e prevenir outras metástases. Então, o que a gente chama de quimiorredução é esse tratamento local que a gente usa com a quimioterapia intravítrea ou quimioterapia sistêmica ou quimioterapia intra-arterial, e o que a gente chama de quimioterapia aí, no caso, seria o tratamento do retinoblastoma extraocular. Pelo menos essa classificação, essa é a nomenclatura que a gente usa. Como vocês podem ver aí na frente, na tela de vocês, um retinoblastoma de uma criança que tinha um retino bilateral. A gente pode observar aqui o nervo óptico aí do lado direito da tela e a lesão, que era uma lesão muito extensa, ela foi tratada com quimioterapia sistêmica na época. A lesão diminuiu muito de tamanho e depois dessa diminuição de tamanho ela foi tratada com laser e aí a gente conseguiu controlar o retinoblastoma. Hoje a quimioterapia sistêmica é cada vez mais incomum, cada vez mais rara, mas a gente ainda tem muitos casos avançados de retinoblastoma que chegam, por exemplo, no Instituto Nacional do Câncer, ou que chegam nas outras clínicas de oncologia ocular no Brasil inteiro. E aí são tumores muito avançados que requerem um tratamento, às vezes até com radioterapia associada. A gente não gosta muito de radioterapia pelos efeitos especialmente cosméticos e risco de segundo tumor que ela pode provocar, mas é uma importante ferramenta no tratamento do retinoblastoma mais avançado. Antigamente, a gente conhece o retinoblastoma há muitos anos, antigamente o tratamento era basicamente enucleação. E a gente ainda faz muito enucleação hoje, né? Enucleação é retirada do globo ocular inteiro. A gente corta os músculos extraoculares. Obviamente, não ia colocar uma fotografia de um olho nucleado, que é complicado. Mas a gente tira os músculos extraoculares e corta o nervo óptico, tira o globo ocular inteiro. E, nesse mesmo tempo, a gente consegue reconstruir. O paciente fica jóia. Mas, recentemente, se a gente tiver a possibilidade de conservar o olho, é isso que a gente vai fazer. Então, aqui, eu queria mostrar para vocês um paciente com um retinoblastoma classificado como C. Essa era uma mocinha de um ano e meio de idade, quase 2 anos, tinha um retinoblastoma bilateral C. A gente tratou ela com quimioterapia intra-arterial e com tratamentos locais. Queria mostrar para vocês um vídeo feito com reticam, que a gente consegue observar o congelamento do tumor na parte inferior da tela. A gente consegue ver a crioterapia feita na parte mais inferior do tumor. Esse tumor tem muitas sementes, vocês podem observar as sementes vítreas flutuando aí, mas com a quimioterapia intra-arterial, isso foi completamente tratado, e o paciente evoluiu super bem. Queria mostrar, então, esse caso para vocês. Então, dessa lactente que tinha um retinoblastoma unilateral, que a gente conseguiu, então, com a ajuda do Hugo, ele vai falar um pouquinho para a gente, não vou nem tocar nesse assunto muito, mas a gente fez uma quimioterapia intra-arterial, que é colocar quimioterápico dentro da artéria oftálmica, e aí esse paciente foi tratado com quimioterapia intra-arterial, mas depois ele recidivou e a gente tratou, então, com quimioterapia intravítrea. A gente coloca melphalan dentro do olho, o paciente evoluiu aqui com crio e com laser, e o paciente evoluiu super bem. Essas sementinhas que vocês estão vendo aí é uma paciente, então, que teve uma recidiva, também foi tratada com quimioterapia intravítrea. Vocês podem observar sementes vítreas, a gente vai chamar essas sementes, modernamente a gente chama isso de esférulas, e ela foi tratada com quimioterapia intravítrea. Um vídeo para mostrar para vocês que a gente usa uma agulha bem fininha de 34 graus e coloca o quimioterápico dentro do olho direto. Obviamente que isso tem que ser feito sob anestesia local, anestesia geral, desculpe. E o assistente, então, usa um aparelhinho chamado crio, que é para a gente vedar a saída possível de células malignas do retinoblastoma pelo pertuito da agulha. O maior medo que a gente tem em injetar essas coisas dentro do olho dessas crianças é a saída de células malignas e invasão da órbita. Essa criança evoluiu super bem com desaparecimento total e controle total da doença. Vocês podem observar que não tem esférula nenhuma, ela ficou super bem tratadinha.
Às vezes, a gente não consegue tratar localmente, nem, não é o mais comum é que a gente consiga controlar os tumores, mas às vezes o paciente vem com um tumor muito avançado, esse paciente tinha múltiplos tumores dentro do olho, a gente consegue ver o nervo óptico, mas consegue ver múltiplos tumores e uma resposta incompleta, lesões na retina periférica, que aí às vezes o tratamento é antes que ele faça retinoblastoma estrocular e nucleação. Só uma palavrinha sobre retinoblastoma estrocular. Retinoblastoma a gente chama de estrocular quando ele atravessa uma estrutura do nervo óptico chamada lâmina cribrosa. Então, quando na patologia a gente vê que existe invasão da lâmina cribrosa, invasão do nervo óptico, a gente vai chamar esse retinoblastoma de estrocular. Estrocular ele pode ser invasão do nervo óptico, ou seja, ultrapassou a lâmina cribrosa, invasão da esclera, invasão da órbita, ocasionalmente sistema nervoso central, medula óssea e órgãos à distância. O tratamento é mais complexo e muito difícil de ser feito. O oncologista pediátrico é quem assume completamente o caso, óbvio, um oftalmologista não passa longe disso. E aí, quando a gente fala em retinoblastoma estrocular, a gente para de falar sobre conservação ocular e passa a falar sobre sobrevida, controle do tumor, complicações e as condições do olho contralateral. Muito bem, era isso que eu tinha para falar para vocês. Estou aqui à disposição para qualquer dúvida e qualquer questionamento que vocês tenham. Bom, muito obrigada, doutor Evandro. Vamos dar continuidade com a próxima palestra e ao final a gente faz as perguntas, tá bom? Tá legal. Então, a nossa próxima palestra é com o doutor Hugo, Hugo Gouveia. Ele é médico radiologista intervencionista do INCA. Seja muito bem-vindo, doutor Hugo. É com o senhor agora. Obrigado, boa noite a todos. Eu agradeço muito o convite. É um prazer, uma honra falar de um assunto que eu, assim, que eu gosto muito, ainda mais ao lado de um grande amigo meu, doutor Evandro. E doutor Evandro talvez não se recorde, mas a gente não fazia, né, o tratamento de quimioterapia interarterial no retinoblastoma. Um dia eu encontrei com ele no corredor, e ele, né, é muito atualizado e me trouxe essa possibilidade, né, falou, por que que vocês não fazem? Eu falei, vamos fazer, né, e aí a gente começou em 2012 a oferecer essa modalidade de tratamento no Instituto Nacional do Câncer. Eu vou basicamente falar algumas coisas parecidas com o que o doutor Evandro falou, mas são conceitos que são extremamente importantes, né? E quando a gente fala sobre retinoblastoma, é interessante que é um tumor raro, mas é um tumor que está diretamente envolvido, né? É muito mencionado na história do câncer em si. Tá? Então, ele pode ser uni ou bilateral, como já foi dito, né? E um dado curioso, né? De causa desconhecida, ainda desconhecida, que existe uma maior incidência nos países em desenvolvimento, né, ou em populações de baixa renda em países desenvolvidos. Né, isso por causas ainda desconhecidas. O que ele tem de importância histórica? Né? Então, foi a primeira descrição de tumores, né, do câncer com padrão hereditário. Isso foi feito com retinoblastoma. Né, o gen supressor tumoral, o gen supressor tumoral RB1, dito pelo Dr. Evandro, também foi descrito com o estudo do retinoblastoma. Na época, né, não se sabia, não se conhecia, né, o papel do gen supressor tumoral. Lembrando que um câncer ele pode ser, né, uma doença desenvolvida, né, a gente fala, por um acelerador descontrolado ou por uma perda de um freio. Né, então, o acelerador, né, ele é o oncogen, né, que leva a célula a se replicar de forma descontrolada, e o gen supressor tumoral, né, ele então é o freio, né, então quando a gente perde o freio, a célula começa a se replicar, né, de uma forma descontrolada, gerando também a formação de câncer. E isso levou algumas mudanças, né, de paradigma na compreensão da oncologia molecular. Temos aí o doutor Hilário de Gouveia, né, um oftalmologista brasileiro, nascido em Minas Gerais, que viveu no Rio de Janeiro, e ele tratou um menino com retinoblastoma em 1870, mais ou menos, e acompanhou esse menino que teve 7 filhos, né, e 2 filhas do casal desenvolveram retinoblastoma bilateral e morreram. E é interessante porque nessa época, né, as próprias, a teoria, né, o conceito de Mendel, né, a herança mendeliana não era conhecida,
Então, ele não sabia, né, sobre herança genética, e ele observou isso e descreveu. E essa é colocada como uma das descobertas mais importantes no estudo do câncer, né, no site do NCI, está lá descrito, né, essa observação do Hilário de Gouveia, né, então está aí registrado. O gene RB1, gene supressor tumoral, que está inativo em diversos tipos de câncer, inicialmente descrito no câncer, no retinoblastoma, mas outras formas também de câncer. Então, gene supressor tumoral importantíssimo, né? Por quê? Porque o câncer, ele basicamente envolve, né, um dos hallmarks, né, do câncer, é justamente a ativação do ciclo celular, né? E a proteína a RB, ela atua aqui na fase S, né, regulando a duplicação do DNA. Então, essa proteína disfuncional leva, né, a um ciclo celular também disfuncional. Essa proteína, além, né, tem diversas outras funções, que a gente vê aqui, né, como angiogênese, metástase, senescência, estabilidade genômica, enfim, várias outras funções, e esses estudos todos começaram no retinoblastoma. O tumor, ele pode ser uni ou bilateral, como dito, né, então a forma unilateral geralmente acontece um pouco mais tarde, né, do que a forma bilateral, também já dito pelo Dr. Evandro. Tá? Suspeita clínica e diagnóstico, o Dr. Evandro falou muito bem, né, e a gente só ilustra aqui mais algumas fotos, e a gente tem que enfatizar muito isso, porque o atraso diagnóstico no Brasil, ele ainda é muito relevante, e grande parte desse atraso diagnóstico, infelizmente, ele ainda ocorre, ele ocorre dentro dos consultórios médicos, né? Essas crianças chegam aos consultórios geralmente a família observa que o olho não está legal, né? E observa que tem alguma coisa diferente com a criança, informa ao médico e o médico não suspeita, né, desse diagnóstico, o médico não é especialista. Então esse paciente demora muito, essa criança demora muito a chegar ao oftalmologista para então ser encaminhada para um centro de diagnóstico, um centro de tratamento mais avançado, tá? Então, a gente vê realmente em países desenvolvidos o diagnóstico aqui na esquerda, né? O Canadá era numa fase mais precoce. Essa foto aqui de um país africano, essa foto também, né, é representada nos dias de hoje no Brasil, né, nas diversas regiões do Brasil, inclusive no Instituto Nacional do Câncer, infelizmente. O tratamento, ele tem como objetivo, né, primordial, né, prevenir a morte por metástase ou disseminação no sistema nervoso central. E aí a gente vai, né, depois que a gente consegue garantir isso, né, a gente já tem estudos que garantem, a gente vai tentar preservar a visão, evitar a enucleação, né, e reduzir ao máximo, né, as complicações e principalmente o risco de futura segunda neoplasia. Né? Lembrando que essas crianças que têm a doença bilateral, ela tem uma mutação que a gente chama germinativa. Né, é uma mutação que está presente em praticamente todas as células do corpo dela. Então, quando ela é exposta, por exemplo, a uma radioterapia, ela pode ter um desenvolvimento de uma segunda neoplasia na face. Geralmente é um osteosarcoma e geralmente é uma doença letal. Existem diversas opções, muito colocadas aí pelo Dr. Evandro, a maioria, né, delas com tratamento local. E aqui eu destaco, né, a quimioterapia intraarterial, que é o tratamento, né, que eu vou explorar um pouco mais agora. Por que fazer quimioterapia intraarterial? Quais são os tratamentos que competem, principalmente com a quimioterapia intraarterial? Né? Competir aí, entre aspas. Né? Então, a gente tem a possibilidade ainda da enucleação. Né? Lembrando que a enucleação é um tratamento extremamente efetivo para prevenir a doença metastática, em mais de 95% dos casos. Mas a gente tem que lembrar que muitos pacientes têm a doença bilateral. Então, uma enucleação bilateral, né, em crianças muito pequenas, ela, né, fatalmente cursa com a cegueira. Né, fora isso, existe ainda, né, alguns estigmas, né, essa criança ela fica com uma prótese, essa prótese ela não é exatamente... As próteses evoluíram muito, né, hoje a gente tem até dificuldade quando essas crianças chegam para a gente ir olhar e dizer qual é a prótese, qual é o olho nativo. Mas ainda assim pode ter algum tipo de deformidade de face, a gente sabe que deformidade de face pode levar a alguns tipos de prejuízo no desenvolvimento psicossocial dessas crianças. A radioterapia, né, ela tem uma taxa de preservação ocular de até 50%, né, geralmente menos do que isso, contudo com efeitos secundários devastadores. Né? A gente sabe que a radiação pode levar ao desenvolvimento de catarata,
atrasa o desenvolvimento ósseo, deformidades também. Então, imagina a gente fazer uma radioterapia, né, no globo ocular. Naturalmente, a radioterapia ainda hoje é empregada, principalmente nos casos que a gente tem a doença extraocular, né? Então, depois que, né, o Evandro faz a enucleação, essa órbita, né, esse conteúdo orbitário, ele precisa ser, que a gente usa o termo, às vezes, esterilizado, né, com a radioterapia. Então, ela tem as suas indicações, mas hoje em dia a gente praticamente não usa mais, eu posso dizer que a gente não usa, né, no INCA, a radioterapia com o intuito de preservação do globo ocular. A quimioterapia interarterial, ela não é um tratamento novo, né? Isso que é muito interessante. O tratamento já descrito na década de 50, e naquela época, né, naturalmente, as técnicas de radiologia intervencionistas eram técnicas, não tinha material adequado, então, se fazer uma punção, você imagina fazer uma punção direta da carótida, né, se puncionava diretamente a carótida no pescoço, né, punção cervical, e se injetava, então, alguns tipos de quimioterápicos, né, que existiam na época, e já foi documentado, então, algum grau de resposta nos pacientes com retinoblastoma. Uma outra descrição aqui, já no final da década de 60, né, os japoneses, e existem até descrições até um pouco mais recentes, eles faziam um acesso cirúrgico, né, em cima da pálpebra, faziam uma dissecção de uma artéria muito pequena, que é a artéria supraorbitária e também a artéria frontal, fazia dissecção dessa artéria e injetava-se, então, o quimioterápico por via que a gente chama retrógrada. Né? Então, só para a gente ter um conceito aqui anatômico, então, do lado esquerdo aqui, né, a gente tem uma demonstração anatômica dos ramos da carótida externa, né, são os ramos que vêm para a face, a carótida interna, né, vai para o cérebro. Então, a gente tem a carótida externa, a gente tem os ramos aqui, ó, supraorbitários, né, os ramos frontais, esses ramos, eles estão aqui, ó, e eles se comunicam com a artéria oftálmica. Né, e é interessante que hoje isso é um assunto relevante, né, essa anatomia, porque a gente sabe que tem uma grande procura por tratamentos estéticos com injeção de medicamentos justamente nessa região, né, e a gente tem alguns acidentes que é justamente a injeção, né, de medicamentos aqui, ó, na artéria supraorbitária, e ela pode causar, então, a infusão retrógrada causa cegueira, né, esse acidental. É muito raro, mas acontece, né, o Evandro tem um caso também que ele mostrou pra gente, bem emblemático dessa situação. E como é que foi a evolução da quimioterapia interarterial? Então, foi feito um estudo, né, o Mel falando, então, na década de 80, né, um estudo de cultura de célula tumoral. Então, quando vai se desenvolver um quimioterápico, quando se testam quimioterápicos, faz um pouco parecido até com o que se faz assim, com bactéria. Né? Você faz uma cultura e testa a sensibilidade desse quimioterápico, né, para bloquear a proliferação celular, proliferação tumoral. E o melfalano se mostrou uma droga extremamente ativa. E a gente observa que, se você observar o nome das pessoas que estão, né, publicando na década de 90 até ano 2000, são todos eles japoneses. Né? Por quê? Porque no Japão a enucleação nunca foi aceita. Né? É um país que tem sua própria cultura, né? E nunca foi aceito. Inclusive, alguns, não é só o Japão isso, mas algumas culturas deixam, efetivamente, preferem que a criança venha a óbito, né, deixam a doença progredir, mas não permitem a enucleação. Então, o Japão desenvolveu, né, técnicas de quimioterapia interarterial, já vem desenvolvendo há muitos anos, e eles tinham uma técnica própria deles. É uma técnica, a gente fala técnica japonesa. Então, essas duas figuras da direita são figuras de arteriografia, tá? Então, a gente observa aqui que tem um catéter, ele está na carótida interna, né, que vai para o cérebro, e a gente observa como o fluxo está interrompido para o cérebro, não tem fluxo para o cérebro. Então ele coloca, na verdade, um balão, ele oclui o fluxo cerebral, né, e ele injeta o quimioterápico, né, então o quimioterápico sobe pela carótida interna, e o primeiro ramo da carótida interna, de maior calibre, é a artéria oftálmica. Tá? Então a artéria oftálmica, né, o globo ocular, ele, né, ele compartilha, né, da mesma vascularização do cérebro. Então, vem aqui a artéria oftálmica perfundida pelo quimioterápico. Então, essa aqui é a técnica que a gente fala que é a técnica japonesa, muito bem descrita, né, estudada ao longo, principalmente, da década de 90. Então, né, com esses resultados,
né? A gente observa aqui uma publicação com muitos procedimentos, eles têm realmente uma publicação já há muito tempo de procedimento, com uma taxa de sucesso técnico muito alta, então a gente vê que o tratamento é extremamente reprodutível, com a taxa de preservação ocular muito interessante, né? Então a gente está falando aqui de olhos com doença avançada, e a gente está girando aqui em torno de 50% de taxa de preservação ocular utilizando essa técnica de quimioterapia interarterial, que a gente chama a técnica não seletiva. Bom, então o grupo de Nova York, o grupo do Memorial, ele decide, é um dos principais grupos de estudo de retinoblastoma no mundo, decide reacessar essa técnica, né, com as tecnologias existentes na atualidade, com microcatéteres, com materiais mais delicados que existem, que foram desenvolvidos ao longo dos anos, e eles fazem um primeiro estudo, né, uma primeira publicação deles, em 2008, com 10 pacientes. Né? Então eles selecionaram 10 pacientes que estavam indicados, né, à enucleação. E aí foi proposto, né, uma tentativa de um novo tratamento, que era a quimioterapia interarterial. 9 pacientes foram tratados com excelente resposta, né, inclusive pacientes que tinham semente vítrea, e 2 pacientes evoluíram para a enucleação. E é interessante que o espécime, né, cirúrgico foi analisado e não havia tumor viável na peça cirúrgica, indicando uma taxa de resposta completa. Então, já nesse estudo, um estudo de fase 1 e fase 2, a gente observa que o tratamento foi seguro e foi eficaz. Então, como é que, né, ao contrário da técnica japonesa, não existe interrupção do fluxo cerebral durante o tratamento, é colocado um microcatéter, a pontinha pretinha dele está aqui, ó, exatamente no ósseo da artéria oftálmica. Né? Então, a gente tem aqui, né, a arteriografia, né, aqui o globo ocular presente, e nessa posição, então, é injetado o quimioterápico, e o quimioterápico, né, flui pela artéria oftálmica, a gente entrega uma grande quantidade de quimioterápico para o globo ocular, efetivamente para o tumor, e pouquíssima dose sistêmica, pouca dose, né, que cause os efeitos sistêmicos. Esse grupo continua seus estudos com esse primeiro resultado, né, foi um resultado fantástico, então ele começa a recrutar mais pacientes, e a gente já observa aqui que 4 anos após, 2011, eles publicam, né, a experiência deles, que se mantém um sucesso técnico muito alto, já com quase 300 sessões de quimioterapia interarterial, com uma média de 3 sessões por olho, e aqui é uma sobrevida livre de enucleação, né, em 2 anos, né, global, 70%, e a gente já observa aqui uma diferença, né? Então, se a gente oferecer a quimioterapia interarterial como primeiro tratamento, né, desse paciente, dessa criança, a taxa de resposta é melhor do que se a gente oferecer como um tratamento de resgate, ou seja, né, se o paciente tem indicação de fazer quimioterapia interarterial, é melhor que ele faça como primeiro tratamento. Né, se a gente tentar, alguns grupos ainda querem fazer uma quimioterapia sistêmica primeiro, para depois, se sobrar tumor, né, a gente fazer o tratamento com quimioterapia interarterial. E a gente observa que a taxa de preservação é, então, inferior se a gente utilizar essa estratégia. Né, é uma questão de um pouco de seleção natural. A gente faz a quimioterapia sistêmica, a gente acaba criando, né, um mecanismo de seleção. A gente não consegue curar o tumor com a quimioterapia sistêmica, a gente acaba criando uma seleção natural e surge, então, esse tumor recidiva de uma forma mais agressiva. O grupo de Shields, mencionado pelo Evandro, um grupo extremamente influente no tratamento do retinoblastoma no mundo, realmente um dos principais, se não o principal. Ele também publica, né, eles publicam seus resultados em 2014, e também com uma observação, né, de uma diferença, né, de resposta, né, livre de enucleação, se o tratamento é realizado como um tratamento primário ou uma quimioterapia de resgate. E a gente observa aqui, ó, que em 19 meses, né, então as crianças, né, que tinham os olhos de estadiamento que o Evandro mostrou, né, que vai do A ao E, né, o C e o D, né, que são tratamentos, às vezes, um pouco mais resistentes aos tratamentos locais, né, que é um pouco mais difícil de segurar com a QT intravítrea ou com a QT sistêmica, a gente observa, então, uma taxa de resposta, né, um percentual de olhos, né, salvos de quase 100%. Né, excelentes resultados. Aqui são só demonstrando por imagem, a gente realmente vê, né, como é essa imagem de retcan, né, com 2 sessões de quimioterapia interarterial, essa massa
é volumosa, como ela calcifica e fica, né, menor, e a gente observa também, né, de forma subsequente, grandes tumores, como é que eles ficam realmente com uma taxa de resposta completa após o tratamento com a quimioterapia intraarterial. Isso aqui é uma publicação de Shields. Bom, na atualidade, então, o tratamento é realizado em todo mundo. Existe sim a preservação da visão, é possível se preservar não só o globo ocular, mas também a visão. A gente quer preservar a visão dessa criança, ela precisa, principalmente, né, nas crianças que têm a doença bilateral. Então, para isso, foram feitos estudos com o eletroretinograma, pré e pós a quimioterapia intraarterial, e a gente sabe que hoje, né, que a quimioterapia intraarterial, apesar de suas toxicidades, né, dos seus possíveis efeitos colaterais, como qualquer forma de tratamento do câncer, a quimioterapia intraarterial também tem, né, ela é capaz, sim, de tratar o tumor, né, e preservar a visão. E hoje, né, com os resultados demonstrados, mas existe uma tendência à extensão como tratamento de primeira linha para o retinoblastoma intraocular, né, em muitos centros do mundo. Quais são as indicações de fazer a quimioterapia intraarterial? A gente tem o grupo B, né, quando a doença é resistente ao tratamento, quando a gente tem algum tipo de doença macular, por exemplo, que pode haver uma dificuldade, realmente um impedimento da utilização, por exemplo, do Evandro fazer um laser, algum tratamento local, a gente pode indicar a quimioterapia intraarterial nessas questões, tá, para tratar. No grupo C e o D, na forma unilateral, habitualmente a gente oferece a quimioterapia intraarterial como primeira linha já. Na forma bilateral, existe ainda um pouco de discordância, né, a forma unilateral. A doença unilateral, ela é um pouco diferente da doença bilateral, não só na apresentação de faixa etária, mas também em termos de resistência a tratamento, em termos de possibilidade de disseminação. É uma doença que pode ser mais grave. Então, alguns grupos propõem o tratamento de quimioterapia sistêmica em todas as crianças com forma bilateral e utiliza a quimioterapia intraarterial como segunda linha, mas isso realmente não é um consenso. Quais são os quimioterápicos que nós utilizamos? A gente tem três principais drogas, o melphalano, né, que ainda é a principal droga descrita, o topotecano. O seu uso é muito estimulado pelo grupo sul-americano de estudo do retinoblastoma, liderado pelo Chantada, argentino, amigo do Evandro, amigo nosso do Inca. Ele fez alguns estudos, ele mostra que o topotecano não aumenta a toxicidade, né, em combinação com o melphalano, e aumenta a taxa de resposta. Ele ainda tem o grande benefício de melhor distribuição no vítreo e no nervo óptico, que são justamente as vias. O vítreo é a via de resistência ao tratamento e o nervo óptico é a via de disseminação para o sistema nervoso central. A carboplatina a gente utiliza também, mas sempre em associação, nunca como droga única. Então ela vai entrar com a carboplatina com o topotecano ou, né, o esquema que a gente usa, o esquema TRIPS, que é mal falando, topotecano e carboplatina. A gente tem algumas questões também, né, que infelizmente a gente tem problema com a disponibilidade do melphalano no Brasil. É uma droga muito antiga, então as drogas antigas que a gente tem hoje em uso na oncologia, eventualmente a gente enfrenta falta do medicamento no Brasil. Por falta de interesse de importar a droga, a gente fica sem como ofertar. Esse tratamento ele é feito sob anestesia geral, né, e a gente precisa fazer um acesso arterial. Eu preciso puncionar uma artéria numa criança, né, muito pequena, uma criança de 6 meses, 1 ano, né, que sejam 2 anos. E como é que a gente faz isso? A gente faz isso com a utilização de uma ultrassonografia. Tá? Então vou passar rapidamente aqui um vídeo, né, do ultrassom. Essa aqui está a artéria, aqui a branquinho é a ponta da minha agulha, né, no interior da artéria. Então a gente faz uma punção guiada. Né? E aqui, ó, a punção guiada, eu vou funcionando com gel, né, e vou... olhando aqui, né, na tela do ultrassom, vendo onde que está a minha agulha. É uma tecnologia que a gente tem que é indispensável na punção, punção vascular, principalmente de criança. A gente não faz punção, né, só às cegas, né, ou só com palpação. Às vezes pode ser muito difícil sentir o pulso, é uma artéria muito pequena. Você às vezes erra na primeira, já cria um vasoespasmo que depois você não consegue acessar novamente essa artéria. Então, com a utilização do ultrassom, isso praticamente não, a gente não tem mais esse tipo de dificuldade. Então, agora eu vou empurrar o gelco para o interior da artéria. Né? Quando eu tirar agora o gelco,
né? Vou pegar um fio guia para passar no interior desse jaco e pronto. Aí está vindo sangue, está dentro da artéria, vou passar um fio guia e aí sim vou começar o meu procedimento. É, isso aqui é uma adaptação que a gente faz, a gente tem algumas formas, né, de fazer o cateterismo. Eu posso entrar só com um microcatéter, né? Esse microcatéter ele é muito pequeno, né? Ele tem... É, na ponta dele tem um frente, né? Isso assim, cada, ele tem um frente e meio, cada frente tem 0,3 milímetros, então assim, não tem nem meio milímetro, é muito pequeno, tá? E a gente também pode usar um catéter um pouquinho mais grosso para dar mais suporte, tá? Quando a gente precisa, né? Dependendo da anatomia, né? de cada criança. Então a gente pode entrar com um microcatéter ou então botar um catéter mais grosso e por dentro desse catéter passar, então, o microcatéter. Né? Então, pode cateterizar pelo lado direito, a carótida direita, a carótida esquerda. Bom, a gente habitualmente deixa o catéter nessa posição, que é justamente a entrada da artéria oftálmica. Né? A gente não quer colocar o catéter, né, dentro da artéria oftálmica. É para evitar espasmos, dissecções vasculares, complicações vasculares. E nessa posição, a gente injeta o quimioterápico e ele, então, perfunde todo o globo ocular. Existem outras opções, é uma questão embriológica, a artéria meningeia média, ramo da carótida externa, muitas crianças existe uma comunicação entre essas duas artérias, né, então a gente também utiliza, a gente tem aqui, ó, uma taxa de utilização de 11% lá no INCA. É, a gente tem ainda, em algumas situações, né, eu falei que a gente geralmente deixa no OSH, mas quando a anatomia não é favorável, a gente precisa realmente colocar o catéter, a gente precisa introduzir esse microcatéter mais no interior da artéria oftálmica, mas esse tipo de cateterismo, né, ele está associado com maior taxa de complicações vasculares e que podem causar redução da acuidade visual, então a gente evita esse tipo de cateterismo. Isso aqui também é um tipo de acesso que é muito interessante, né, se a gente lembrar da anatomia, a gente vai lembrar aqui do polígono de Willis, a gente vai lembrar que existe uma comunicação entre a circulação anterior, né, com a circulação posterior, a circulação da carótida interna com a circulação das artérias vertebrais, artéria basilar. Então a gente tem aqui, entre, né, a artéria cerebral posterior, a gente tem a artéria comunicante posterior. Então por que que isso é importante? Quando eu tenho uma falha, uma dificuldade no acesso pela circulação anterior, eu posso cateterizar pela circulação posterior e enfrentar esse caminho aqui, né, chegar aqui embaixo. Eu vou mostrar para vocês entenderem. Então, essa aqui, ó, é uma carótida interna com uma anatomia desfavorável. Então, a gente tem aqui um kink, né, uma anatomia muito de difícil navegação. Né? Então, essa aqui tem risco de dissecção, de espasmo. E essa aqui é a artéria comunicante posterior. Tá? E essa aqui é a artéria cerebral posterior. Então a gente imagina que a artéria vertebral está aqui, olha, essa aqui é uma arteriografia vertebral, e aí, de novo, né, então aqui é a comunicante posterior, tá? Então comunicação entre, né, o sistema vértebro-basilar com o sistema, né, da carótida interna. Então a gente vem aqui, ó, e pega esse caminho. Então esse caminho está bloqueado, o que a gente faz? Coloca no Waze, né? O Waze diz para a gente, está engarrafado aí, pega outro caminho. A gente vem por trás, né, cateteriza aqui, sobe, vem e vem nesse caminho. Tá? Então a foto do procedimento é essa. A gente vem por trás, cruza, então a comunicante posterior, e a gente cai geralmente já de encontro com a artéria oftálmica. Né? Então a gente é uma via aqui, uma via de refugo. Né? Então a gente utilizou aqui em 3% dos casos. Existem outras formas também, pela carótida externa, também existem comunicações entre a carótida externa e a carótida interna. Então a gente pode também utilizar essas formas quando a gente tem uma dificuldade muito grande no cateterismo, ou mesmo uma impossibilidade, a gente usa o acesso da carótida externa, né, de diversas formas. Então estou injetando aqui nas artérias, né, da face, a gente observa aqui o globo ocular perfundindo bem, e a gente então fazendo a quimioterapia nessa topografia. Isso aqui é uma variação anatômica, né, também embriológica. Isso aqui é uma artéria primitiva, uma artéria oftálmica dorsal, então lá durante o período, né, embrionário, o globo ocular, então ele é perfundido por essa artéria, a artéria oftálmica dorsal. Existe uma artéria oftálmica ventral, então com o desenvolvimento essas artérias se fundem, então tem uma formação de uma única artéria oftálmica, só que essa artéria pode persistir, é bem raro, né? Então a gente tem essa anatomia, né? Então a artéria ventral, a artéria dorsal, e aí a gente, né, vê aqui, né, uma persistência da artéria.
A gente fez o cateterismo, né? Então, geralmente, o cateterismo está aqui, né? A gente vê aqui a sela, é onde sai a artéria oftálmica. Aqui não, ela veio lá da cerebral anterior, veio lá de cima e desceu. É uma variação anatômica. Só para ilustrar algumas situações que a gente pode enfrentar, que a gente tem que estar pronto para reconhecer. É, em 9 anos, então, a gente começou em 2012, nós temos 58 pacientes, 58 crianças, com 75 óleos tratados. Então, a gente... trata também as crianças com doença bilateral, a gente pode tratar os dois olhos, inclusive na mesma sessão. Temos 376 sessões de tratamento, com em torno de 98% de sucesso técnico, próximo ao descrito na literatura, já mencionado por mim. E aqui a gente tem, né, aproximadamente 5 fusões por olho, de média. Isso aqui é um problema, né? O tratamento, ele é um tratamento realizado sob demanda, então a gente faz a quimioterapia e vai acompanhando, e o tumor às vezes recidivo, a gente precisa expor essa criança a tratamento. Não existe, não é igual uma quimioterapia sistêmica, né, que a gente tem lá definido 3 ou 6 sessões, enfim, X sessões de acordo em cada tempo, e o tratamento, ele tem um início e um fim pré-determinado. Ele é um tratamento que não, ainda não existe um protocolo determinado. Tá? Os nossos casos, eles acabam sendo muito avançados. A gente tem uma apresentação bilateral mais comum do que a forma unilateral, diferente da literatura, né, internacional. E a gente já teve, ao longo do nosso segmento, 12 enucleações em 75 óleos. Então, a gente teve 12 enucleações, 16%, e 3 óbitos por disseminação do sistema nervoso central. Isso aqui são fotos nossas. Antes, né, isso aqui é uma criança, um menino, que tinha um tumor, né, de estadiamento C, unilateral, tratado somente com quimioterapia intraarterial, com resposta completa após 3 ciclos de tratamento. O esquema de tratamento, como eu falei, pode variar, né, então o esquema que a gente mais utiliza é o topotecano com a carboplatina, e o segundo esquema que a gente utiliza mais é o melfalano com o topotecano. Né, lembrando, então, que o melfalano... eventualmente ele fica indisponível e a gente nem sempre tem certeza de conseguir utilizá-lo. O interessante é que quando a gente observa a nossa casuística, né, e a nossa sobrevida ocular antes da quimioterapia intraarterial, obviamente que a quimioterapia intraarterial ela não veio sozinha. Né, então nesse período aqui também foi um período, né, de um tratamento também mais agressivo da doença intraocular com a equipe de oftalmologia, né, com outras técnicas, principalmente com a QT intravitre. Então a gente observa que antes, né, a gente tinha uma taxa de enucleação muito alta, em torno de 80%. E depois, né, dessa nova geração, a gente basicamente inverteu a curva. Né, a gente, né, quem era 80% que enucleava virou 80% de preservação. É, né, um resultado realmente fantástico nesse período. Esse aqui é um caso que o Dr. Evandro conhece, que ele acompanhou, né, tem essa imagem de ressonância magnética. A gente não utiliza a ressonância magnética para acompanhar o tratamento da QT intraarterial. Quem faz o acompanhamento da taxa de resposta, novamente, são os exames realizados pelo oftalmologista. Né, então, aqui, essa criança que tem uma doença bilateral, uma doença volumosa, com descolamento de retina, fez a QT sistêmica e 2 sessões de QT intraarterial. A gente observa, né, que a retina dela volta para a posição e o tumor está, né, infinitamente menor do que era observado antes do tratamento. Complicações existem. Uma complicação que é uma complicação ainda não completamente compreendida, que é uma reação de hipotensão, bradicardia e broncoespasmo, que pode estar desencadeada tanto no momento do cateterismo ou durante a infusão do quimioterápico na artéria oftálmica. Existem, obviamente, a toxicidade, né? A gente está injetando um medicamento tóxico, né, dentro da artéria oftálmica, então esse medicamento pode trazer a toxicidade para o globo ocular, para os tecidos moles, para a musculatura, né, e todos os territórios perfundidos pela artéria oftálmica. Então a gente pode ter uma hiperemia conjuntival, uma hiperemia periocular, né, um edema de pálpebra, a paralisia do terceiro par, geralmente um evento isquêmico transitório, mas a gente pode ter, isso pode demorar um pouquinho mais para resolver. Se utilizar muito quimioterápico com a dose muito alta, a gente pode ter aqui neutropenia, a gente realmente segura, a gente não chega em doses tão altas, mas está descrito na literatura. E ainda, né, as alterações vasculares, como por exemplo a oclusão da artéria oftálmica ou da artéria central da retina, levando a um quadro de cegueira.
E ainda alterações do epitélio pigmentado da retina também, que com risco tardio de atrofia da coroide e prejuízo significativo da visão. Essa aqui foi uma criança que teve uma complicação anestesiológica grave, foi uma criança que teve uma hipotensão muito grave e persistente, e ela fez um mecanismo de hipoperfusão cerebral. Né? Então ela faz essas alterações brancas aqui, são alterações como se fossem alterações isquêmicas, ela teve uma recuperação completa, né? Ela não ficou com nenhum tipo de sequela, né? Mas é uma complicação muito grave da anestesia. Né? Você está lidando com bebês muito pequenos e qualquer alteração pode ter um impacto muito grande. Esse aqui é uma oferta de tratamento que a gente fez recentemente no INCA, né, que é a doença extraocular. Oferecer também o tratamento, né, local para uma doença extraocular. Então essa aqui é uma criança, né, uma menina que chega com uma doença unilateral, porém uma doença com invasão do nervo óptico, né, e que a doença vai até o quiasma. É uma doença, então, uma doença extraocular, foi feita numa quimioterapia sistêmica de alta dose, mais a quimioterapia interarterial para a órbita e para o sistema nervoso central, seguido de enucleação e radioterapia. Né? A radioterapia aqui teve seu papel, né? Para justamente evitar, né? Diminuir a chance de recidiva local. E essa criança está em acompanhamento há um ano com resposta completa com essa modalidade de tratamento. É, né? Uma modalidade realmente nova e que a gente espera poder publicar logo em frente. Tá? Era isso que eu tinha para dizer. Agradeço muito a oportunidade. Muito obrigado. Muito obrigada pela palestra, foi excelente. Obrigada mesmo por poder estar disponível hoje para a gente. Agora a gente vai dar continuidade, né, segunda palestra. E a Dani vai falar um pouquinho sobre o próximo palestrante. Agora a gente vai abrir para as perguntas, na verdade. A pergunta, é comum gerar metástase? Para responder, posso responder? Hugo, posso responder? Pode, você... Parabéns pela palestra, cara. Sua palestra foi maravilhosa. Eu já sei que o Hugo é o pioneiro nesse negócio. A gente começou esse negócio juntos, né, Hugo? Mas ele é o craque desse negócio. Estamos fazendo até a semana passada e vamos continuar fazendo, né? Maravilha. Bom, pessoal, metástase não é comum. Metástase à distância não é comum. Mas isso depende muito mais da apresentação do que de qualquer outra coisa. Muito frequentemente, os pacientes que se apresentam com retinoblastoma aqui no nosso mundo, nosso terceiro mundo, Brasil, América Latina, apresentam normalmente um estadio mais avançado. E paciente com estadio mais avançado tem uma chance maior de gerar metástase. Mas o que diz a literatura? A Carol Shields, conforme falou para a gente, que é uma das maiores estudiosas nisso, maior autoridade em retinoblastoma que eu conheço, a Carol diz que 95% dos pacientes têm só doença local. Menos de 5% deles desenvolve um pouco menos de 5% deles desenvolve metástase à distância ou invasão do nervo óptico no primeiro mundo. A gente não tem uma literatura legal para a gente dizer, para você, dados em relação ao Brasil, em relação à África, em relação à América Latina. Mas, no primeiro mundo, 95% das crianças têm doença local, são tratadas com doença local e se curam do retinoblastoma. Menos de 5% deles desenvolvem metástase. Ju, próxima pergunta. Vamos lá. Essa próxima pergunta é do João Carlos. É feito algum tipo de rastreamento genético em irmãos quando se tem o diagnóstico na família? Sim, sim. A gente tem uma rede de câncer familiar, da qual o INCA faz parte, e o departamento de genética normalmente é chamado do aconselhamento genético trabalha nisso, né? Então, o departamento de genética normalmente é chamado a opinar nesses casos de retinoblastoma, e a gente frequentemente tira sangue e faz o sequenciamento dos pacientes. E muito frequentemente a gente faz o meridograma e rastreia
os parentes de primeiro grau, pais e irmãos. Próxima pergunta. Um determinado tipo de câncer em alguma outra localização pode ativar o gene para o desenvolvimento do retinoblastoma? Que eu saiba, não. Não, saiba, é só a gente... Só a mutação no RB. Exatamente, a gente só tem que diferenciar, porque é o mesmo nome, né? O gene retinoblastoma e o tumor retinoblastoma. Então, assim, esse gene, ele pode estar inativado em diversas formas de câncer, tá? Mas a doença retinoblastoma, o câncer intraocular, né, ele não é inativo, ele não é ativado por outro câncer, tá? Então, é por aí. Próxima pergunta, Ju. Vamos lá. Da Zilda Neves, a quimioterapia pode ser feita em associação à radioterapia? A gente tenta evitar a radioterapia o máximo possível. Eu acho que recentemente, Hugo, não sei se você lembra da última radioterapia que a gente fez, foi para resgate de um paciente inteiro, mas eu não estou mais na assistência do INCA, então não sei te dizer se ainda tem sido feito. Mas a gente tenta evitar o máximo. Manda, Hugo. Aconteceu uma infelicidade do momento atual, que é o momento de pandemia, que a gente teve uma paralisação completa aí do sistema de saúde, né? E a gente, infelizmente, recebeu duas crianças agora com doença muito avançada, né, que a gente não via há muito tempo, conversando com as pessoas, com oncologistas, com oftalmologistas. Chegaram duas crianças já com doença muito avançada. Essas crianças com doença muito avançada, com doença extraocular, são os pacientes que podem fazer a radioterapia, né, que podem se beneficiar. Mas a gente não usa radioterapia para preservação e para tratamento de doença intraocular. Não usa mais. Próxima pergunta. Da Ellen. Sobre a quimioterapia intraarterial, ela é usada apenas em casos oculares ou em algum outro tipo também? A quimioterapia intraarterial já foi testada e estudada em diversos tipos de situação, dos mais variados, em tumores pediátricos e em tumores de adulto. Tá? As melhores respostas, a melhor resposta de toda é o retinoblastoma, tá? É com a quimioterapia intraarterial. Já foi estudado também tumores de sistema nervoso central, tumores de cabeça e pescoço, com uso de platina, né, com cisplatina e uso de fígado, a gente utiliza também, né, principalmente no tratamento do hepatocarcinoma e da metástase hepática colorretal. Já foi também feito estudos com perfusão, de pacientes com sarcoma, de membros, extremidades. Mas, novamente, tá? As melhores respostas retinoblastoma e também no fígado. Né? São as melhores respostas são observadas com quimioterapia, com essa modalidade de tratamento, QT intraarterial. Vamos para a próxima. Quais os efeitos colaterais mais comuns da quimioterapia intraarterial? Tá. O efeito colateral mais comum é uma reação inflamatória local. Né? Então, você pega uma criança assim, que tem uma pele muito branquinha, ela pode ficar com uma hiperemia mais evidente e edema de pálpebra. Isso é o mais comum. É, né? Uma reação inflamatória, um pouquinho de hiperemia conjuntival. E quando precisa, se não regredir em 24 horas, a gente começa um corticoide, isso habitualmente resolve. Né? As complicações graves são muito raras. Tá? Geralmente é uma reação inflamatória local, é o mais comum. Bom, acabou então as perguntas. Gostaria de agradecer novamente a presença com a gente essa noite. Tá? Foram palestras maravilhosas. Obrigada por compartilhar com a gente tanto conhecimento. Eu que agradeço a oportunidade. Estou sempre à disposição de vocês, o que vocês precisarem. Só me contactar. É um prazer estar aqui. É um prazer poder ajudar vocês em alguma coisa. Muito obrigada. Queria parabenizar o Hugo pela palestra. Show de bola, Hugo. Você é um cara. Você começou isso tudo, cara. Eu te agradeço. Agradeço também a oportunidade. Falar rapidamente aqui, a radiologia intervencionista é uma especialidade pouquíssimo conhecida por vocês, que são estudantes de medicina.
A gente, infelizmente, não tem essa oferta nos hospitais de escola, né? O que é uma infelicidade nossa aqui, local, Brasil. Está crescendo muito, né? Assim, os hospitais estão começando a oferecer. Lá no INCA, a gente recebe muitos visitantes, né? Então, eventualmente, quem quiser comparecer, quarta-feira a gente faz as QTs interarteriais. Quiser conhecer um pouquinho da especialidade também, né? A gente gosta muito de receber visita. Fiquem à vontade. Obrigada. Evandro, obrigado a vocês, hein? Agradeço. Parabéns, pessoal. Excelente. Obrigada. Parabéns a todos. Ju, quer deixar algum recado? Então, só lembrar todo mundo, né, que amanhã a gente tem mais palestras. E lembrar todo mundo também do check-out, que é super importante para conseguir o certificado também. E agradecer novamente a vocês. Uma boa noite a todos. Obrigada por vocês estarem aqui com a gente. Tchau. Boa noite.